Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só, hoje eu vou fazer um bolinho de água e a gente vai usar um limão para deixar esse bolo mais gostoso ainda. Então, vou colocar aqui na tigela 3 ovos, clara e gema. Com esses ovos, eu vou colocar 1 xícara de açúcar, tamanho da xícara 240 ml. Bom, hoje eu vou fazer esse bolo usando a batedeira. Mas certamente você consegue também fazer essa parte no liquidificador. Só que para esse bolo, eu acho que a batedeira deixa bem melhor essa mistura, mais aerada. Então eu vou usar a batedeira hoje. Pronto, gente, já bati aqui até dar um volume, né? Criar esse aerado que a gente precisa na massa para que o bolo fique fofinho. Como você saber se já é o suficiente o que você bateu? Vai dar um volume na mistura, como deu aqui, e você pode pegar um pouquinho, apertar entre os dedos. Se não estiver nenhum gruminho de açúcar, é porque já está no ponto certo. Agora eu vou acrescentar aqui 1 colher de sopa, que pode ser de margarina ou manteiga, umas 35 gramas. Agora, para dar um sabor todo especial para esse bolo, eu vou usar um limão. Aqui eu estou usando limão Tahiti, mas pode ser qualquer limão, tá? Vou espremer o suco desse limão. Pronto, já espremi o limão. Ó, deu esse tantinho aqui de suco. Agora eu vou completar até chegar meia xícara e completo com água. Pronto. Agora essa meia xícara de líquido eu vou colocar aqui na mistura. E agora vou ligar aqui para misturar mais 1 minuto. Pronto. Agora aqui é só misturar a farinha de trigo. Vou começar colocando aqui a primeira xícara de farinha. E vou misturar aqui. Pronto, já coloquei a primeira xícara de farinha. Agora vou colocar mais meia xícara. Então, de farinha de trigo, vai 1,5 xícaras. Se você quiser, pode acrescentar aqui também as raspinhas do limão, vai ficar mais gostoso ainda. E de fermento para esse bolo, eu vou usar 1 colher de chá bem cheia de fermento de bolo. E agora vou misturar aqui na massa. Aqui eu peguei uma forma de bolo. Essa minha forma, ela tem 18 centímetros de diâmetro, mas pode ser aquela de 21 centímetros também. Só que daí o bolo vai ficar um pouco mais baixo. Untei ela com manteiga e polvilhei farinha de trigo. Agora vou passar a massa para cá. Pronto, gente. Agora vou levar para o forno a 200 graus. Olha só, gente, esse bolinho acabei de tirar aqui do forno. Aqui no meu forno levou 40 minutos a 200 graus. Agora eu vou esperar ele esfriar um pouquinho para retirar da forma. Já retirei da forma, esperei esfriar, afrouxei as laterais e deixei ele virado ao contrário. Mas se você quiser, pode deixar outra parte para cima. Agora eu vou decorar esse bolo. Então peguei meia caixinha de leite condensado e misturei suco de 1 limão. Olha a consistência que ficou essa cobertura. Agora eu vou colocar aqui por cima. Pronto, já coloquei a cobertura. Agora eu vou colocar aqui umas raspinhas de limão. Então, vou cortar aqui uma fatia para experimentar esse bolinho. Olha, gente, a situação desse bolinho. Vou colocar aqui. Então, gente, eu vou tirar aqui uma prova desse bolinho gostoso. Olha isso, fofinho
Nem se fala, né? Vou experimentar aqui. Gente, delicioso. Quem gosta de limão, esse bolinho é um prato cheio, muito fofinho e muito saboroso. Um beijo e tchau, gente.